E aí, pessoal, beleza? Eu sou Hiromura e você está no canal Pouca Mana. Você já parou para pensar quem de fato é o verdadeiro protagonista da franquia Dragon Quest? A série Dragon Quest sempre foi o maior concorrente de Final Fantasy. Para nós ocidentais, Final Fantasy é o que há, ou pelo menos era o que tínhamos de melhor nos RPGs. Porém, no Japão, Dragon Quest sempre fez um sucesso enorme, sendo uma das franquias mais amadas pelos japoneses. É engraçado falar hoje que Dragon Quest é o rival de Final Fantasy, sendo que fazem parte da mesma empresa, não é mesmo? Mas acreditem em mim, nem sempre foi assim. Hoje, tanto Final Fantasy quanto Dragon Quest são produzidos pela Square Enix. Porém, na época em que os jogos foram criados, Final Fantasy era desenvolvido pela Squaresoft e Dragon Quest pela Enix. Acho que já deu para entender que rolou uma fusão entre as empresas e por isso hoje as grandes rivais fazem parte da mesma desenvolvedora. Eu não vou citar nesse vídeo os Dragon Quests mais clássicos de Super Nintendo, por exemplo, porque eu de fato nunca joguei. Mas não porque seja ruim ou algo do tipo, é porque o estilo de batalha dele não me pega. Não poder ver seus personagens, somente seus inimigos e a animação de ação que executou não me atrai muito. Meu primeiro Dragon Quest foi o 7, de PS1, que tinha todos esses elementos que não fazem parte do meu gosto pessoal. Inclusive foi aí que descobri que não gostava e por isso não fui atrás dos Dragon Quest anteriores. Só foi então no PS2 que eu voltei a jogar o Dragon Quest, que foi o 8. E rapaz, quando botei minhas mãos nesse jogo, que nem era meu, era do meu primo, já que eu não tinha PS2 na época, eu jogava tudo que saía para PS2, eu jogava na casa dos meus primos ou dos meus amigos. Enfim. Quando joguei esse jogo, fiquei de queixo caído. O sistema de batalha em primeira pessoa não estava lá, e pasmem, agora estava do jeitinho que eu gostava. A movimentação dos personagens em batalha, as magias, tudo era muito bonito. Quanto mais eu me aprofundava no jogo, mais eu entendia a proposta que ele queria me passar e o quão diferente ele era dos RPGs que eu estava acostumado a jogar. Tipo, quando você joga um Breath of Fire ou um Legend of Dragon, você sabe que tem um mundo a ser explorado e tudo mais. Mas o foco é todo colocado em cima do Ryu e o Darks, que são seus respectivos protagonistas. O mundo existe apenas para criar uma narrativa em cima deles. E é aí que vem o diferencial e, para mim, o maior acerto de Dragon Quest. Nós até temos um protagonista que tem alguma história de herói ou escolhido por trás, mas em Dragon Quest o protagonista não é bem o ponto principal da narrativa. Aqui o protagonista existe para contar a história de um mundo onde não só ele, mas vários personagens e criaturas interessantes habitam. Aqui temos aquele protagonista que só responde as perguntas, e eu até concordo que na maioria dos jogos isso tira a imersão, mas nesse game só reforça seus pontos fortes. Entenderam a sacada? Enquanto a maioria cria um plot central em seus protagonistas, aqui é o contrário. A aventura é o plot principal, a jornada que você vai desbravar. Você não fica desesperado em saber o final da história, já que a aventura tá tão gostosa, você não quer que ela acabe. Você quer andar mais pelo cenário, encontrar baús escondidos, completar o bestiário da região, conseguir itens para craftar. E aí, só depois que você se sente satisfeito e recompensado por ter conseguido todos os cantos daquela região, você segue em frente para a próxima aventura. Afinal, a história é só um detalhe e não o fator principal. Sabe aquele bolo bonzão que sua avó faz, que você come ele bem devagarzinho porque não quer que ele acabe? Dragon Quest é esse bolo. Além desse mundo vasto e interessante que faz o protagonista ficar em segundo plano, nós temos outros fatores no jogo que reforçam ainda mais o meu ponto. Um deles é a trilha sonora. A trilha sonora faz um par perfeito com o senso de aventura que o jogo quer te passar.
Ela consegue te tirar todo aquele ar de tensão que a maioria dos RPGs usa para te dar um sentimento de urgência que aqui não está presente. A sensação que ela te passa, ou pelo menos a sensação que eu sinto quando desbravo as regiões, cavernas, cidades ou reinos enquanto escuto a música de fundo, é que você pode explorar por horas e horas o mundo e que tá tudo bem, o final pode esperar. E quando eu falo de não ter um senso de urgência, não estou dizendo que o jogo é fácil, longe disso. Eu já morri muito mais em Dragon Quest do que em Final Fantasy, sendo que já joguei muito mais títulos de Final Fantasy do que de Dragon Quest. Em vez de te prender no game pelo protagonista e todo o enredo criado exclusivamente para ele, fazendo com que você queira saber o final da história, Dragon Quest faz diferente, pois não faz questão de te levar para o final. Pelo contrário, ele quer que você curta o meio da história, a sua jornada. Então, quando você tiver feito e visto tudo o que queria, só então seguir para o derradeiro final. Por todos esses méritos que citei, eu acho que Dragon Quest é o JRPG que mais entende o conceito do RPG original de tabuleiro, onde as aventuras vividas valem muito mais do que o desfecho épico. E no final das contas, eu acho que é isso que Dragon Quest quer te passar. Independente do final da sua história, o que realmente importa é o caminho percorrido até lá. Então é isso, pessoal. Fica aqui a minha recomendação. Se você nunca jogou um Dragon Quest, jogue, dê uma chance para o jogo. É incrível a sensação que você pode ter com ele. Caso tenha alguma ressalva, concordou com o que eu disse, já jogou algum Dragon Quest? Deixa aqui nos comentários qual é o seu preferido. Não se esqueça de curtir se você gostou e se inscrever no canal para receber outros vídeos como esse. E vou deixar mais dois vídeos aqui no card. Um é sobre Final Fantasy VII, porque ele não é tão inovador quanto pintam, e o outro, uma análise que fiz sobre o trailer de Silent Hill F. Então é isso, pessoal. Até mais e que nunca lhes falte mana.